Você vai perdoar seu marido. Perdoou. Não, mas eu não quero continuar casado com ele e quero separar e casar de novo. Pode. Ah, mas se eu perdoar, eu continuo casado. Não sei da onde que as pessoas tiram essa ideia. Porque quando Adão e Eva caíram em pecado lá no paraíso, a minha pergunta para você é: Deus perdoou? Sim, perdoou. E Deus deixou eles no paraíso? Não, não deixou. Por que que Deus tirou eles do paraíso e perdoou? Porque perdão é uma coisa, consequência de pecado é outra. A consequência da traição é a pessoa poder perder o casamento dela. O perdão é outra coisa. Não entra nisso, pelo amor de Deus. Perdoar tem que perdoar. É mandamento, é bíblico, é bom para você. Inclusive, se você não quer perdoar pelo outro, perdoe por si mesmo, que está valendo. Essa é a minha opinião. Mas de quem é a decisão? Da É pessoa, sua, mas eu não quero, pastor. sim. Sua opinião é essa, mas eu não quero, não aceito. Já peguei situações como essa. Você está no seu direito. A Bíblia te dá esse direito. A opinião da mãe dela, a opinião do pai dela, a opinião do famoso da internet, a opinião do pastor Ricardo, é opinião. A decisão é dela, eu estou dizendo o que você pode fazer.